Ter clientes fidelizados é fundamental para qualquer empresa de qualquer ramo de atividade, seja um comércio, seja um prestador de serviço, seja um profissional liberal. É fundamental que você tenha clientes fidelizados para que você consiga reduzir os custos de captação de novos clientes e também garantir uma maior taxa de ocupação dentro da sua estrutura.